many thoughts on my mind. I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living on. Passar no meio de dois carros tá de sacanagem, né, mano? Botou o pé muito alto. E aí, rapaziada? Que louco! Eita! Vai virar aí? Tá porra! Vai! Enganchou aí, por aí. Vai. Peraí que eu vou te ajudar. Parar o meu raio. Soltar a mão, bora soltar a mão, caralho. Não vai, mano. Fala, meu querido. Esses dias eu falei que eu ia comprar de você, né? Sério? Esses dias eu passei aqui, deixa eu ver se eu tenho. Dois? Aham. Uhum. Valeu, meu querido, tamo junto. E aí, meu amor, tá sem placa? Eita, rapaziada, já que estamos separados mesmo, né? O cara da frente tá sem capacete aí na manhã dele. Ixi, ixi. Se liga só, da onde esses meninos estão pulando, da ponte. As ideias do maluco, caralho. As ideias do maluco, caralho. Ah, meu saco mesmo. Boa tarde, mano. Ah, pita. Ah.
Te desolé. Nossa. Caceta, bucha. Logo os caras ali, ó, velho. É louco, mano. Mais um pouquinho e eu descer até as mãos. Oi, boa noite. Boa noite, tudo bem? Bom? Tá com a habilitação do documento vídeo? Tô. Documento. Seu Guilherme. Oi. Só aceita fazer o uso do bafômetro? Posso? Problema não. Fez uso de bebida alcoólica hoje? Não, hoje não. Não? Tá trabalhando? Tudo em ordem. Não, tô. É alugado pra mim mesmo, mano. Tô trabalhando, que eu tô sem carro mesmo. Aí eu dei uma alugadinha, né? Mas não bebi nada não, pra ficar tranquilo. Só dando uma voltinha, né? Aí tem que... já vai... Você mora onde, seu Guilherme? Moro aqui na... Ah, um bairrozinho fechadinho ali, é, né? É pequenininho, né? Pequenininho. É, você trabalha com o quê? Sou analista de crédito. Análise de crédito, né? Aí sim, é o senhor que arruma os empréstimos pro povo? Não sou eu que arrumo, mas sou eu que faço análise pro banco prestar, o banco ou pequeno empreendedor, alguma coisa assim. Tá, então, boa noite, tá bom? Obrigado. Obrigadão, bom serviço pra vocês, viu? Valeu, rapaziada. Vai pra casa só, tá? Com certeza. Fica com Deus. Bom serviço. It's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Woo. Yeah, let's go. Look. I tell Shorty, drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Yeah. Movie star money making everybody act out. Yeah. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.